Agora preste bem atenção. Esse buraco, protesto de moradores que cansados de aguardar pela prefeitura, fizeram o quê, Douglas Magalhães? Já bem, esse boneco foi colocado aqui na esquina da Avenida Ayrton Teles com Simão Dias, no último trecho, aqui já próximo ao cemitério, para chamar a atenção do pessoal da prefeitura. É que aqui embaixo, veja só o que aconteceu. Aqui tem um esgoto, a água fluvial não é esgoto, é com a prefeitura. E veja só, a tampa quebrou, está cheio de lixo. Cheio de lixo e carros já entraram aqui, motos já caíram aqui e os comerciantes da área pedem à prefeitura que dê um jeito. Não é? Aqui são pessoas que produzem e que pagam impostos que estão sofrendo com um pequeno problema. E obrigado, Gilmar, colocar até o bonequinho ali para chamar a atenção da administração municipal. Com a palavra Imurbe. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. Douglas Magalhães, Cidade Alerta, Sergipe.